Queridos, eu preciso compartilhar com vocês a alegria que eu sinto de ter sido convidado para estar contando meu testemunho aqui. Tem 14 anos que o Senhor se revelou a mim. E nesses 14 anos ele não parou de se revelar. Isso é muito lindo. Eu acho que é interessante a gente começar sabendo que a obra ela não termina quando ela começa. Que revelação poderosa. Ele continuou fazendo, e na expectativa daquilo novo que ele ainda vai fazer, que a gente continua com a sede do primeiro dia. A gente está sempre esperando ver o novo da parte do Senhor. A Bíblia é a mesma, ela não vai mudar. Mas os lugares que nós entramos em Deus têm vistas diferentes para o trono. Amém? É uma ideia ilustrativa que às vezes me faz desejar muito ouvir o que os meus amigos estão vendo de Deus. Porque com certeza eles estão em lugares que talvez eu nunca tenha colocado os meus pés. Eu quero saber como é que é a vista do mesmo Deus, daquele lugar onde meu irmão se encontra. E eu espero contribuir de alguma forma para que gere mais paixão no teu coração ainda, pelo nome de Jesus. Eu quero te dizer como é que eu estou sentindo mais ou menos esse momento aqui. Sabe quando você vai falar de alguém que você ama para uma pessoa? Você não quer falar para ela de qualquer jeito, porque se você ama, o seu desejo é que aquela pessoa possa amá-la também. Você já experimentou fazer isso numa festa de aniversário, quando você está homenageando o aniversariante? Com certeza ele está presente. Então, é bem diferente, é muito mais poderoso você falar dessa pessoa que você ama para outras pessoas na presença dela. Eu percebo que a presença de Deus aqui nesse lugar torna um ambiente totalmente profético. Eu oro para que você abra o teu coração e a tua mente e todos os teus sentidos para absorver completamente a atmosfera que o Senhor já trouxe nesse lugar e que com fé nós vamos entrar e tomar posse de tudo aquilo que Deus tem para nós. Amém, queridos? Abra a tua Bíblia comigo no livro de Salmos, no capítulo 100. Eu preciso te dizer que isso para mim é algo extremamente profético que está acontecendo hoje. Eu compartilhava com o Krigner dentro do carro a respeito do que Deus está fazendo nesse momento na minha vida, mais ou menos um mês para cá, um mês e pouco para cá. O Senhor tem praticamente gritado: conte sua história, conte seu testemunho, conte sua história. A impressão que eu tenho é que Deus tem falado tanto nesses dias, tem liberado tanta revelação para a sua igreja, que é tempo da gente se lembrar do que a gente foi realmente chamado para fazer, anunciá-lo para as pessoas. Numa linguagem que o mundo possa compreender, e a melhor linguagem que o mundo pode compreender é: Ele fez isso em mim. Eu tive a oportunidade de ver nesse ano uma oração minha respondida, que foi a minha mãe entregando a vida dela para Jesus, com 73 anos de idade. Glória a Deus por isso, amém? Ela já tinha religiosamente entregado sua vida para Jesus, mas sem entregar, vocês entendem o que eu estou dizendo. Sabe, entrega e pega de volta logo na saída ali. Esse ano ela teve as experiências dela com Deus. E ela continua sendo quem ela é, só que ela está extremamente interessante, está tão mais viva, tão mais engraçada, sendo quem ela é, mas agora cheia de Jesus, está sendo uma mãe que eu estou tendo muito prazer de conhecer de novo. E eu estava ministrando em Brasília, logo após a conferência Dunamis, onde o Todd White esteve aqui ministrando, e é um dos evangelistas mais loucos que eu já vi na minha vida. Eu acho que ele é o mais normal que existe, né? No final das contas, deveria ser o normal. Eu fui para Brasília ministrar e lá eu ministrei. E minha mãe, assim, ela é mãe. Ela é super, ultra, mega coruja. Para ela, eu sou o melhor pregador do mundo inteiro. E ao final de uma ministração, minha mãe começou: meu filho, aquela mensagem foi linda. Meu Deus, como é que você fala? Meu Deus, eu nunca vi um negócio daquele. Rapaz, olha, como é que você sabe dessas coisas? E não sei o que. Tá, mãe. E você fica com aquele negócio. Ela fala isso na frente dos pastores, né? Então você fica: tá, mãe, tá. Aí ela diz: mas olhe. Aí ela botou aquele dedo de mãe na minha cara e falou: você tem que contar sua história. Você não deixe de contar sua história.
E a sensação que eu tive na hora que ela falou isso é a mesma sensação que eu tenho quando muitas vezes a minha esposa está falando, e eu estou falando, tá, tudo bem, tá, e de repente Deus começa a falar através do que ela está me dizendo, e rola alguma coisa dentro do meu coração, tipo assim, para e ouve, porque eu estou falando contigo. E aí eu no meio daquele, tá, tudo bem, ele falou. Eu tive a mesma sensação quando a minha mãe disse isso. E eu estou correndo de um lado para o outro e Deus só está falando a respeito. Conte sua história, conte seu testemunho. Ontem eu ministrei em Fortaleza e eu praticamente só tive que ler o texto do filho pródigo e teve muita salvação, porque tem uma atmosfera a respeito de evangelismo poderosa. Então, assim, eu estou muito feliz, Théo, com esse convite de poder estar aqui compartilhando com vocês essa história. Todos acharam o Salmo 100? Amém? Olha o que a palavra de Deus diz. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos diante dele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele quem nos fez e dele somos. Somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o seu nome. Porque, repete comigo, por quê? Por quê? Se pergunte, por quê? Por quê? Pergunte para quem está do seu lado, por quê? Por quê? Para o outro lado, por quê? Por quê? Pergunte aos céus, por quê? Por quê? Porque o Senhor é bom. E a sua misericórdia dura para sempre, de geração em geração, a sua fidelidade. Há um motivo, há uma razão para nós estarmos empolgados, reunidos, podendo sair da nossa zona de conforto para estarmos nesse lugar. Há um motivo para esse grupo de louvor ensaiar e desejar fazer o seu melhor para Deus. Há um motivo para que todas as pessoas que servem na casa do Senhor estarem aqui servindo a homens como quem serve a Deus. É porque Ele é bom. Eu não sei se isso já aconteceu com você, mas eu já tive muitas vezes vontade de me esmurrar quando eu lembro do tempo que eu vivi longe do Senhor e das loucuras que eu fazia. Eu pensava, eu estava louco? O que é que tinha acontecido comigo? É interessante que mesmo fora de uma vida com Cristo, fora da igreja, todas as pessoas no mundo têm alguma opinião a respeito de quem Deus é. Todas as pessoas têm alguma coisa para falar de Deus. Ainda que eles não saibam nada de Deus, eles dizem, Deus para mim é... E então vem aquela definição mais louca do mundo. Eu já vi gente dizendo que Deus é a energia, que Deus é o sol. Meu Deus. Que Deus é o amor. Deus é amor. Legal, essa daí chegou... Tá num bom caminho. Mas é interessante quando você vê gente dizendo que Deus é mal. Que se Deus existe, por que houveram aqueles atentados na França? Se Deus existe, por que tem crianças passando fome? Se Deus existe, por que aquelas barragens em Minas Gerais romperam? E o mundo fala de Deus querendo negar a sua existência. Eu acho tão bonitinho isso quando ateus tentam explicar que Deus não existe, porque eles leem tanto, cara, eles investem tanto em algo que eles dizem que não existe, que eu penso, meu, você é o cara mais crente que tem. Porque eu, por exemplo, eu não creio em Papai Noel, nunca precisei ler um livro sequer para me provar que Papai Noel não existe. Agora você precisa ler isso tudo e basta Deus curar uma gripe que acabou a sua literatura inteira. É interessante porque a gente é bombardeado todos os dias com informações de quem não ama a Deus. E o pior, de quem nunca o conheceu. Então, você falar de alguém que você não conhece é bem perigoso. A probabilidade de você falar besteira é gigantesca. Falar do que você não sabe já é perigoso. Falar de quem você não conhece. Baseado nas informações que você tem pela falta de experiência com ele. Queridos, eu não tenho razão alguma, nem motivo algum, para dar ouvidos ao que o mundo diz sobre o meu Deus, porque quando eu o conheci, a primeira coisa que eu experimentei foi a sua bondade. Ela veio antes do meu arrependimento, ela veio antes da minha fé, ela veio antes do meu desejo de mudar, ela veio antes de eu perceber que a vida é maior do que eu. A bondade do Senhor, ela veio na frente.
Ele é bom. E a partir de quem Ele é, a gente percebe a bondade dEle se manifestando em misericórdia e fidelidade, em níveis que não estão atados a condições. A misericórdia, ela dura para sempre, a sua fidelidade se estende de geração em geração. Ele é bom em todo o tempo. Ele é bom. Quando o Senhor se revelou a mim, foi um momento da minha vida onde eu estava extremamente arrogante e soberbo. Não porque eu desejasse isso, mas porque as minhas feridas e as minhas crises existenciais, baixa autoestima, usaram essa arrogância e soberba como uma proteção de defesa. Você sofre tanto na mão do mundo que agora você se endurece para não sofrer mais. Você já teve seu coração quebrado tantas vezes, então você endurece seu coração para que ninguém quebre seu coração de novo. E eu vim de uma família de médicos, de gente que ralou muito, estudou muito, e parecia que o meu destino estava fadado a ser um médico, ou alguém que pelo menos quisesse estudar. E nada disso aconteceu. Era desesperador, porque eu olhava para minha mãe, médica, para o meu pai, médico, para o único tio que eu tinha que morava em Brasília, médico. E quando eu viajava de férias, tinha aquela mesa com 52 primos médicos do meu pai. Parece que não tinha outra opção para mim. E eu não fui médico. E eu olhava para a vida dos meus pais, eles naquele ritmo de plantão e trabalho, e aquela correria que não para. Quem é médico sabe como é que é o estilo de vida de um médico. E eu via meus pais sempre cansados, sempre reclamando, brigando muito um com o outro, estressados por conta da profissão. Na minha mente ficou gravado de que aquilo não era bom, de que aquela vida não era boa. Naturalmente eu fui exatamente para o outro lado, quis ir para o inverso. Eu comecei a buscar um referencial de alguém que tivesse prazer na vida, de alguém que gostasse do que faz, porque ainda que eu hoje perceba, minha mãe nasceu para ser médica, ela até hoje trabalha com medicina, serve na comunidade lá em Brasília, ela é do programa Mais Médicos, minha mãe até hoje, 73 anos, está lá, ela vai lá. E eu não percebia isso na época, porque eu não via prazer, eu estava buscando prazer, eu falei, eu quero fazer alguma coisa da minha vida que me dê prazer. E naturalmente, eu me lembro até hoje, que a primeira imagem que ficou gravada do referencial que eu queria foi um clipe do Van Halen que eu vi, passava acho que no Fantástico. E era um clipe que eles viravam criança, eles estavam no colégio, chama... Bom, o nome da música eu não vou nem falar, porque vai que não é apropriado. Mas eu lembro que era uma cena do guitarrista do Van Halen, o Ed Van Halen, ele solando a guitarra dele em cima das carteiras do colégio, e ele vinha com a calça rasgada, um cabelão desgrenhado, com um cigarro no canto da boca. Eu falei, cara, é isso que eu quero. É isso, andar em cima das carteiras do colégio, todo rasgado, desgrenhado, fumando. Eu nem fumava. Mas aquilo me passou uma liberdade, tipo assim, eu falei, eu quero isso para mim. Eu acreditei nesse sonho, essa foi a visão que eu tive de uma vida perfeita. E para resumir, fazer de uma longa história curta, no ano de 93, a banda que eu tocava gravou o primeiro CD, esse CD estourou no Brasil inteiro. Então, de repente, o meu sonho de adolescente, que não teve influência nem do histórico dos meus pais, nem dos conselhos dele, muito pelo contrário, eu fiz tudo o contrário do que me mandaram fazer, de repente o meu plano deu certo, a minha história aconteceu. Então eu me tornei arrogante, soberbo. Você detecta a diferença no trato das pessoas? E eu percebi que ninguém era bom. Eu, quando ia tocar em Brasília, que é a minha cidade, eu vi aqueles playboy do colégio que me apavoravam, dizendo, e aí, Rodolfão, beleza, cara? Você lembra da época da gente do colégio? Eu falei, eu lembro, cara, não esqueço. Mas todo mundo agora queria ser meu amigo. Eu vi aquele monte de menina bonita que nunca olhou para mim nem para dar oi, olhando já com dedinho na boca. Eu falei, cara, fiquei lindo? Eu sei que esse milagre não aconteceu só com a minha esposa, ela me acha lindo. Minha mãe também. Mas você percebe que todo mundo que se relacionava comigo era com alguma forma de interesse.
Até quem colava comigo estava querendo alguma coisa, queria entrar de graça em boate, queria ir para show de graça, queria estar no meio da balada, queria ser convidado, enfim. Quem fica na periferia de um cara como esse, desfruta de tudo que ele desfruta. Então, eu percebia isso. Meus relacionamentos travaram. Eu usava todo mundo da mesma forma que eu achava que eu estava sendo usado. Não é justificativa, mas é uma matemática burra que, infelizmente, no mundo é assim. Me usaram, eu vou usar também. E eu fiquei desse jeito. Eu sei que quando eu fui, no começo da minha carreira como músico, quando o CD saiu, eu conheci a minha esposa, a Alexandra. Ela tinha 15 anos de idade, eu fui tocar na cidade dela, ela com 15 anos já dava aula de inglês, então ela foi contratada para ser intérprete do Ramones, que era a banda que estava fazendo turnê no Brasil, a gente foi abrir o show para eles, e ela foi contratada para ser intérprete do Ramones. Então eu conheci ela nesse contexto. Foi amor à primeira vista. Aí eu percebi que o dom profético fluía na minha vida, porque ó, eu olhei para ela, eu desci do ônibus, eu me lembro até hoje, gente, o ônibus parou lá em Balneário Camboriú, que é a cidade que eu moro hoje. Eu chego no saguão do hotel, tá lá aquela menina linda, com 15 aninhos, toda bonitinha, de vestidinho. Oi, toda simpática, sendo simpática com todo mundo. Ela foi simpática comigo de um jeito que eu fiquei louco. E assim, eu era monossilábico, eu não conseguia falar nada com ninguém. Minhas cantadas eram as piores do mundo, eu desistia. Não tinha uma cantada que prestasse, nunca colou. E doidão ainda, então era só... E eu pensei, cara, eu tenho que falar alguma coisa pra ela, pra... Porque assim, eu pensei, cara, tá cheio de gringo aqui, os caras do Ramones, tá, os caras do Sepultura. Era uma turnê louca, Ramones, Sepultura, Ramones, não tinha nada a ver, mas tudo bem. E eu falei, eu tenho que falar alguma coisa pra ela. E eu ficava meio que olhando pra ela com aquela cara de louco e ela olhando, oi... E eu pensando, fala alguma coisa, fala alguma coisa. Eu falei, cara. Falei, ó. Você é linda. Falei pra ela assim. Eu tô apaixonado por você, cara. Eu te amo. Com essas palavras, nessa sequência. Eu vou me casar com você. Eu falei, você não acredita, mas você vai ver só. Cara, tudo aconteceu. Tudo aconteceu. Não tente isso em casa, amém? Funcionou comigo. Ela é linda, eu sou apaixonado todo dia, eu amo ela e casei com ela e ela viu. Pronto. O que eu falei aconteceu. Ela não me deu muita bola, ela achou que eu era louco. Ela falou que cantado horrível, que eu era louco. Mas eram vários dias de ali juntos e a gente foi ficando amiguinho, amiguinho, amiguinho e eu achei lindo que ela não me dava mole. Falei, cara, ela tá fazendo jogo duro. Ela é diferente, cara. Ela é diferente, ela é diferente. Sabe o que ela passou? Que ela tinha valor. Que, tipo assim, tá pensando o quê? Mas ela ficou minha amiga. Ela me deu alguma liberdade de sentar perto dela, de conversar com ela o tempo inteiro. Foi super simpática, dizendo não. Eu me apaixonei. Me apaixonei. Fiquei louco. Falei, cara, com essa eu caso, de verdade. No ano de 2000. Fui tocar de novo em Balneário Camboriú. Nesse tempo a gente se reencontrou algumas vezes, esporádico, umas 5, 6 vezes a gente se reencontrou na vida, e eu vi a Alexandra crescendo. Eu vi ela ficando uma mulher, eu vi ela, enfim, descambando para um lado bagunçado. E em 2000 eu reencontrei a Ali. Eu fui tocar na cidade dela, fiquei no mesmo hotel que a gente se conheceu e ela apareceu lá. E quando eu vi a Ali, ela estava completamente diferente da Ali que eu conhecia. Ela já não era mais uma menininha de 15 anos pura. Ela estava muito louca. O cabelo todo coloridaço, com a alergia que descia na testa, assim, de tanta droga que ela usava. Estava linda, mas com aquela alergia. Aquela alergia era meio exótica. Uma alergia exótica. Ela era da rave. O amor que a gente sentia um pelo outro estava ali ainda. Ainda que os dois estivessem muito bagunçados. Ela estava muito bagunçada e eu estava igual eu estava, só que pior por tempo na bagunça. Eu sei que daquele dia até hoje nunca mais desgrudou. Ela largou tudo que ela estava fazendo em Balneário e, resumindo, em um mês ela estava morando comigo aqui em São Paulo. E aqui a nossa vida começou um conto de fadas e em pouquíssimo tempo virou um pesadelo. Ela arrumou um emprego muito legal numa boate. E ela era hostess da boate, uma boate Playboy lá no Itaim,
E ela tinha que ficar todas as noites com uma lista de playboy que entrava, é playboy que não entra, playboy que entra, playboy que não entra. Tomando cantada de playboy a noite inteira, ganhando droga de todo mundo, ela tomava êxtase toda noite, eu falava, cara, isso tá ficando pesado. O estilo de vida dela me chocava. Eu achava que eu era super natureba perto dela. Eu sei que a gente começou a sofrer demais. Nossa, aí eu comecei a perceber, cara, que a primeira vez que eu estava abrindo meu coração para alguém de verdade, no meio daquele contexto, eu estava sofrendo de novo. Então era como se eu dissesse, cara, tá vendo como você é burro? Tá vendo como você não devia ter se aberto desse jeito? Eu comecei a querer endurecer de novo. A gente começou a sofrer, o nosso relacionamento começou a se deteriorar. E, enfim, a gente começou a ter brigas terríveis, eu comecei a mandar ela embora de casa, ela não ia. Então eu tentava humilhar ela para ver se ela ia, ela não ia. E aquilo estava ficando insustentável. Nesse tempo, eu comecei a entrar em paranoia, porque eu comecei a adoecer. Meu corpo começou a manifestar sintomas de uma doença física. Eu achava que era emocional, eu achava que aquilo era uma viagem da minha cabeça, eu achava que aquilo não estava acontecendo, mas estava. Eu estava perdendo peso, minhas roupas me diziam que eu estava ficando cada vez mais magro, o colar que eu usava no pescoço estava ficando frouxo, o cinto eu tinha que apertar cada vez mais, as pessoas começavam a dizer, cara, você está muito magro, o que é que está acontecendo? Começava a rolar conversa dizendo, não, ele deve estar com AIDS, ele deve estar com AIDS, e eu desesperado com aquela situação, nada de eu ganhar peso. Começaram a aparecer caroços debaixo do meu braço e na região da virilha. Eu me lembro que apareceu um, eu achei que era uma íngua, não desaparecia, apareceu outro, apareceu outro, apareceu outro, apareceu no outro braço, apareceu na virilha, e quando eu vi, eu estava cheio de caroço, que só aumentava de tamanho, de quantidade, e aquilo se estendia por um mês, dois, três, quatro, cinco, seis, sete meses, oito meses sofrendo com esses caroços, e era um sofrimento silencioso, porque eu não tinha coragem de contar isso para ninguém, porque a realidade do que estava acontecendo na minha vida denunciava de que eu não era tudo aquilo que eu achava que eu era. Aquela verdade estava me confrontando e estava dizendo, cara, você não é o super-homem, você é frágil. E eu estava me sentindo extremamente fragilizado no meu corpo, na minha alma, porque meus sentimentos estavam arrebentados naquele momento, ou seja, eu me tornei uma pessoa extremamente amarga. E foi aí que Jesus começou a colocar o plano dele em prática. A Ali carregava sementes dentro dela. A Ali, ela veio de uma família que foi da igreja, que não estava mais nos caminhos do Senhor. A Ali tinha sido aquelas pessoas que aceitou Jesus umas 350 vezes na vida. E toda vez que a vida dela estava difícil, ela ia para uma igreja, aceitava Jesus de novo, pegava a vida dela na volta. Mas naquele momento do Doril, ela experimentava, tipo, a dor sumiu, Jesus, tu és muito bom, obrigado, mas até a próxima. Ela nunca tinha tido um compromisso com o Senhor, mas ela tinha sido exposta inúmeras vezes ao amor de Deus, ao ponto dela sempre voltar para Ele. E isso é muito lindo a respeito do nosso Senhor. A misericórdia dEle, ela dura para sempre, cara. Ele nos perdoa constantemente. Ela não tinha ainda a revelação de quem Ele era. Então, ela fez o que ela acostumava a fazer a vida inteira, tinha sempre dado certo. Ela correu para os pés do Senhor por causa das dores dela. Ela falava, Senhor, se o Senhor mudar minha situação com o Rodolfo, eu nunca mais te largo. E o que acontece é que naquele momento da vida dela, ela começou a se tocar de algumas coisas cruciais. Ela falou, cara, Deus me chamou a vida inteira e eu nunca respondi. Isso que está acontecendo comigo hoje é fruto das minhas escolhas. Ela falou, eu vou levar Deus a sério. E ela começou arrumou um telefone de uma pastora, que deu telefone de outra, que deu telefone de um monte de irmã, e daqui a pouco ela tinha um círculo de oração de gente que orava por ela. Umas irmãzinhas lá da Vila Carrão, que, meu, estava direto com ela no telefone, e ela começou com uns papos de crente dentro de casa. Eu falei, meu, que conversa é essa? Virou crente agora, ficou louca, está querendo dar de santa. Eu estava totalmente resistente a tudo aquilo, eu não queria nada de Deus. Minha vida já está uma droga, ainda a mulher vira crente. Eu falei, pelo amor de Deus, isso não... onde é que isso vai parar? E ela se envolvendo cada vez mais. Era o tempo todo, era toda briga, ela ligava para uma irmã, para chorar para as irmãs. Falava, meu Deus, nem sei quem são essas pessoas, está falando da nossa vida.
eu viajava para fazer show com a banda, ela ia para a periferia, ficava, passava o fim de semana na casa das irmãs. E as irmãs não tinham tempo ruim, meu amigo. Era culto todo dia, o dia todo, era monte, era vigília, era... Ela voltava tendo que descarregar isso em alguém, e era eu. Eu não aguentava aquilo. Eu sei que eu fui resistindo, resistindo, daqui a pouco ela veio com uma notícia, essas irmãs vão vir aqui em casa. Eu falei, oh... Falei, isso não está legal. Mas eu não tinha moral alguma, eu estava completamente arrasado dentro de mim, eu não tinha nem autoridade para dizer, não vem, acabou. Não, eu falei, quando é que elas vêm? Segunda-feira. Eu falei, então segunda-feira eu vou fazer alguma coisa, não vou ficar aqui. Ela falou, é, só que são 7 segunda-feira. Aí eu, poxa, 7 segunda-feira, toda segunda-feira eu vou ter que arrumar alguma coisa para fazer. E eu fiz o meu plano, e eu falei, cara, vou ficar fora, não quero saber de crente, não quero saber dessas irmãs loucas, não quero, a mulher está ficando louca, minha vida já está horrível. E eu fugi, só que aí teve uma vez que eu esqueci que elas vinham. Quando elas chegaram, eu estava lá, eu falei, ah, e agora o que, que eu faço? Aí a Yara falou, fica. Eu falei, tá bom. E foi chocante, porque aquele grupo de irmãs parecia a minha avó, cara. Todas elas pareciam minha avó. Eu falei, meu Deus, eu pensava, Ali, como é que você anda com um povo desse? Eu falei, essas são as irmãs, meu... Chegaram lá, tudo simplesinha, daqui a pouco começaram a orar e elas, ultra, mega, hiper, pentecostais, cara, elas deram lugar rapidinho ao Senhor. E daquele jeito delas, né? É pulando num pé só, rodando, é correndo pela casa, karatê, dando espadada. Elas não se intimidaram nem um pouco com a minha presença e com estar na minha casa. Eu era um intruso naquele lugar. E eu me senti assim, eu me lembro que eu me senti extremamente intimidado. Quando a primeira começou a orar em línguas, que ela deu uma, eu lembro dela dar uma sapateada no chão, já desatou a língua estranha, daqui a pouco todas pegaram, e daqui a pouco eu, o que está acontecendo? Eu fui encostando, encostando, encostei na parede, eu fiquei com os olhos arregalados, coração desesperado, vendo aquelas mulheres correndo pela casa, eu falei, ficou tudo louco isso aqui. E daqui, cara, Deus tem o jeito dele. Daqui a pouco lá vem uma, meu. Ela fez a tangente no sofá, ela veio... Eu lembro até hoje da curva que ela fez no sofá. Ela veio com o dedo já... Tacou o dedão na minha cara e falou... O irmão... A voz dela já tava assim... O irmão já aceitou Jesus? Cara, foi tipo Capitão Nascimento. Falei, já? Já? E a Ali tava do lado, a Ali falou, quando? Falei, não? Eu tava enquadrado, eu falei, cara, eu tava com medo. Era muito medo. Hoje é engraçado, mas na hora não foi. A irmã entendeu, ela falou, você quer aceitar Jesus, filho? Eu falei, quero. Eu tava completamente intimidado. E ela falou, então faz uma oração comigo. E tudo que ela falou naquela oração eu repeti. Elas deram glória a Deus, elas disseram que eu estava salvo. Elas disseram que Jesus tinha me perdoado e que ele agora era o meu Deus e que eu era um filho dele. Eu falei, oh. Elas oraram e foram embora. Ficou eu e a Ali naquela sala. Eu falei, que é isso? Que povo é esse que você está andando? Explica agora esse negócio. Aquelas músicas que elas cantaram, que blá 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 é aquele lá. Falei, tá louco, pelo amor de Deus. Enrolei uma bomba, fumei. Falei, não tô aguentando, mano. Doido pra fumar. Passou uma semana. Não foi bem uma semana. No meio daquela semana, uma delas ligou lá em casa. E eu atendi o telefone. Ela falou, oi, irmã Sandra. Eu falei, peraí que eu vou chamar a Alexandra. Ela falou, não, é com você que eu quero falar. Eu falei, ô. Oh. Ela falou, irmã Sandra, eu falei, amém. Aí ela disse, você lembra de mim? Eu falei, lembro. Não lembrava nada, tinha 5. Aí ela falou, eu era uma caladinha. Você lembra de uma caladinha? Aí eu lembrei mesmo, tinha uma que não abriu a boca. Só ficava me olhando torto. Ela não olhava bonito, não. Ela, uma cara braba, olhando assim. Ela foi a que mais me incomodou. E ela falou, eu sou aquela cara. Eu falei, oi, justo a mais calada tinha alguma coisa para falar comigo. Falei, pode falar. Ela, então, filho, eu estava orando por você e o Senhor começou a me falar. E o Senhor começou a contar, falar para ela coisas a respeito do meu relacionamento com a Ali, da forma que eu olhava para ela, o que eu enxergava nela. Eu falei, ah,
Alexandre contou tudo para a irmã, né? Irmã está só aqui fazendo a ponte para resolver nossa situação. E eu, por educação, falei, é verdade, aham. Estava dando muita bola, esperando a ligação terminar. Daqui a pouco, Deus começou a falar algumas coisas a respeito da minha vida. Sabe quando você, a palavra ela entra lá no fundo do teu coração, parece que alguém deu um mergulho dentro de você? E aquela mulher da periferia estava falando coisas a respeito da dor que eu tinha. Ela falava, Jesus mandou dizer isso para você. E assim foi lindo, porque... Desculpa. Eu sou desses caras que anda falando no telefone andando. Eu tinha um espelho no corredor. Eu parei na frente daquele espelho, o cara estava chorando. Só de ouvir que ele me amava. E aquilo assim atraiu meu coração. Porque eu falei, cara, tem algo maior. Veio a segunda-feira seguinte e eu não relutei, eu quis ficar. Eu já falei, poxa, qual é? Sabe a curiosidade, o Senhor ele toca a gente com a curiosidade. Ele não mostra tudo e ele nunca vai mostrar tudo. Isso é lindo a respeito dele. Ele vai manter a gente buscando sempre. Eu queria saber, como assim? Vieram aquelas irmãs, fizeram aquela gritaria na sala, correram, pularam, gritaram. Eu já não fiquei com medo, eu já estava acostumado. Parei, fiquei fingindo que eu estava orando. Papá, só mexendo a boca. E de repente, cara, uma delas lá vem na minha direção, fazendo a curva no sofá. Eu falei, já sei o que vai acontecer, ela vem orar por mim. Isso é interessante a gente saber como a gente se torna religioso rápido. A gente já sabe tudo o que vai acontecer. Eu falei, não, ela vai vir aqui na minha direção, ela vai orar por mim. E foi dito e feito. E ela veio, só que ela não veio com o dedo na minha cara, ela veio com a mão na minha cabeça. Ela botou a mão na minha cabeça e ela parou e ela começou a orar em línguas. Eu naturalmente não entendia nada do que ela estava falando, eu simplesmente fiquei quietinho no meu canto. No meio daquela oração, ela tomada, cheia do Espírito Santo, ela baixou a mão até a minha barriga e ficou orando com a mão na minha barriga. E eu achando aquilo tudo estranho, de repente ela parou e sem nenhum drama, sem nenhum floreio, sem nenhum tom de voz diferente, ela me entregou um recado. Ela falou, irmão Rodolfo, com essa naturalidade, ela falou assim, o Senhor Jesus está mandando te dizer que nessa tarde Ele está te curando de um câncer no estômago para você saber que Ele é Deus, que Ele te ama e que Ele tem uma obra para fazer na tua vida. E aquilo foi tipo um soco. Eu me lembro do calorão que eu senti na hora, eu me lembro de um pinguinho de sorriso que apareceu na minha boca, tipo, porque são as boas novas, Ele tem boas notícias para nos dar, Ele é bom. Por pior que eu estivesse, o que ele tinha para falar a meu respeito era algo bom. E eu comecei a pensar, meu Deus, eu tenho 28 anos de idade, como assim? Câncer? Isso não faz sentido. A gente começa a fazer conta, tipo, mas eu sou muito novo. Daqui a pouco eu comecei a pensar, cara, eu tenho uma dor de estômago há 2 anos que não passa. Falei, que estranho isso. Aí comecei a me lembrar, meu Deus, eu estou perdendo peso há muito tempo. Meu Deus, eu estou cheio de caroço espalhado pelo corpo há tanto tempo. Falei, cara, tudo isso é sintoma. Eu ouvi as conversas de doença dentro de casa. Daqui a pouco eu me toquei. Por que, que eu ouvi as conversas de doença de câncer dentro de casa? Porque o meu avô, pai da minha mãe, morreu de câncer de estômago. Porque 2 tios, irmãos da minha mãe, morreram de câncer de estômago. Porque 2 tias, irmãs da minha mãe, tiveram que arrancar um seio por causa de câncer. Eu falei, cara, isso estava na família. E eu comecei a pensar, só que ficava dentro da minha cabeça. Ele está te curando. Ele não estava simplesmente dizendo que eu tinha, ele estava dizendo que ele estava tirando. Eu nunca vi ninguém, uma ministração de cura desse jeito, porque não foi repreensão da doença, não foi sai em nome de Jesus, foi um recado. Ela disse, ele está mandando te dizer que ele está te curando, para você saber que ele é Deus, que ele te ama e que ele tem uma obra na tua vida. E o que aconteceu? Aquilo se manifestou no meu físico. Naquela tarde, eu me lembro que quando a gente estava terminando de orar, de mãos dadas, eu comecei a soprar. Eu soprava muito forte até sair todo o ar do meu pulmão. E aquilo ficou até estranho. Eu me senti até constrangido porque falei, que coisa estranha que eu estou fazendo, por que eu estou fazendo isso? Veio na minha mente, tem algo saindo de você. Eu percebi, cara, ela falou de um câncer no estômago. Eu prestei atenção, meu estômago não estava doendo. Eu falei, cara, não está doendo.
Interessante. Aquilo era uma segunda-feira. Passou a terça, passou a quarta-feira. Na quinta-feira eu acordei de manhã, tomei banho. E quando fui passar desodorante, não tinha caroço nenhum debaixo do braço. Falei, cara, o que é isso? Olhei o outro braço, não tinha caroço nenhum. Eu apertei na virilha, não tinha caroço nenhum. Eram muitos, eram bolotas enormes, mais ou menos desse tamanho. Eu contei 9 num braço uma vez, mais um monte no outro. Eu mal fechava os braços, eu tinha que tomar 2 anti-inflamatórios por dia. Eu estava nesse ritmo há uns 4 meses para fechar os braços. Doía demais. E de repente aquilo tudo desaparecia, estava tudo branquinho. Eu me lembro que eu saí correndo pela casa. Ah, ele vem ver um negócio. Ah, ele estava secando o cabelo no outro banheiro. O que é que foi? Eu falei, olha isso aqui. Eu apertava fundo, eu tentava procurar, não tinha nada. Ali eu falei, cara, ele é real. Para tudo. Falei, eu sei que você está me vendo aqui agora. Aquilo mexeu comigo. Eu falei, cara, ele é real, ele me ama. Só que a ficha demorou para cair. Eu ia morrer, eu não vou mais. Meus dias estavam acabando. Agora começou. Sabe, antes de tudo, queridos, a bondade do Senhor se manifestou. E por causa da bondade dele, eu quis estar perto dele. Então eu comecei a andar com as irmãzinhas também. Comecei a ir para lá e para cá. Eu falei, quero aprender. Me fala mais de Jesus. Todo culto que eu ia tinha alguma coisa para eu ouvir. Todo culto acontecia alguma coisa. Deus foi fazendo coisas tão rápidas na nossa vida. A gente noivou em semanas, porque a irmã falou, ah, é bom vocês casarem. E estava chegando o aniversário da Alia, eu comprei um par de aliança de presente e fiz o nosso noivado debaixo da mesa do restaurante. Vai dar sua mão aqui, enfiei, sem ela ver. Ela olhou, ah, chorou. E aí, a gente foi dar notícia do noivado para os pais dela, fomos para Balneário Camboriú, pega a prancha, pega umas roupas, vamos, de última hora, pega o bagulho que tem, leva. Eles fomos lá e eu não me programei, então cheguei lá em Balneário, eu tinha pouca maconha. E eu me lembro de um dia no hotel, eu estava tentando fumar, quer dizer, eu estava fumando e tentando ler a Bíblia, porque eu estava apaixonado por Deus, eu não sabia nada dele, eu não conhecia um livro da Bíblia, eu não sabia nada. Eu só sabia da palavra do cego de Jericó, que foi o que a irmã pregou no dia que eu aceitei Jesus. Eu estava procurando o tal do cego na Bíblia, eu não achava ele. Fumando meu bagulho, a Ali tinha ido para a casa da mãe dela, eu estava no hotel, eu estou lá fumando, daqui a pouco eu estou fumando e eu estou prestando atenção. Cara, é o último baseado que eu tenho. Eu falei, comecei a esquecer da Bíblia, comecei a pensar, meu, é o último baseado que eu tenho, como é que eu vou fazer para fumar amanhã? O que é que eu vou fazer? E aí, como é que eu vou fazer? É o último, daqui a pouco eu comecei a... É o último, cara, fumei ele todinho, ah, miserável, é o último, e sabe o que foi engraçado? Que quando eu terminei de fumar ele, acabou, eu falei, eu vou fumar tudo para não ter chance de eu querer depois, cara, eu tava decidido, é o último, acabou, falei, o que eu faço agora? Eu tava lá doidão, sem maconha, com a Bíblia. Hoje eu sei que foi o Espírito. Na hora eu achei que foi uma grande ideia. Eu peguei o telefone e liguei para a casa da mãe da Ali. Era umas 11h30 da noite. A Ali atendeu. Ela falou, oi amor, já estou indo para casa. Ela veio se explicando. Eu falei, não, eu tenho uma notícia para te dar. Com a voz de doidão. Ela falou, qual a notícia, amor? Eu falei, parei de fumar. 5 minutos depois do último baseado, eu dei testemunho. Parei de fumar. Ela fez alguns minutos, segundos de silêncio e disse, amém. Porque eu acho que ela não queria parar de fumar. E eu nunca mais botei um baseado na boca. Deixa eu te falar. É a bondade do Senhor. É a bondade do Senhor. Ele foi muito bom comigo. Ele começou a me atrair e eu comecei a ter tanto prazer nos momentos que eu estava perto dele. Que eu ia naquelas igrejinhas da periferia, eu não sabia nada, de nada, então eu ia a todas as igrejas ao mesmo tempo, e Deus com muita misericórdia usava as pessoas, em todo canto que eu ia, eu recebia amor, eu ouvia palavra, tinha algum profeta, é isso que te digo, era intenso o negócio, era uma coisa que não parava,
E a gente ia ficando bobo. Eu me lembro de uma vez, eu saí de um culto na casa de um irmão, que era numa favela, e eu todo chorado, ainda no culto. E aí eu cheguei no carro, acendi um cigarro, e eu tô chorando, eu falando, cara, cigarro não tem mais nada a ver. Daqui a pouco eu comecei a querer parar de fumar cigarro. Quando você vê, as coisas foram caminhando simplesmente por exposição à presença dele. O Espírito convence. Ele foi me convencendo, tipo, isso aqui não é legal. Eu fui, não é que é tipo, eu não posso fumar porque senão vou pro inferno. Não, é tipo assim, poxa, ele é tão bom, por que que eu ainda tô preso nisso? Eu comecei a olhar para ele, e você percebe, conhece a verdade, cara. Ela te liberta. Eu comecei a ir atrás dele, eu comecei a buscá-lo, comecei a querer conhecê-lo. E nessa inocência de simplesmente se mover por aquilo que meu coração estava me impulsionando, porque em questão de meses eu estava noivo, não fumava mais droga, mais maconha, estava ficando gordinho, engordei 19 quilos em 3 meses. Virei uma bolinha, todo mundo percebendo, tá gordinho. Agora eu começava a ouvir bullying. E eu estava amando aquele bullying, porque eu falei, cara, esse bullying, ele testifica de que eu tô curado, não é viagem, tá acontecendo. Eu apertava debaixo do braço o dia inteiro, só para ver se não tinha nada ali. Então, sabe aquele dia que você fala, poxa, será que isso não é uma viagem da minha cabeça? Apertava debaixo do braço, não, não é. O Chechel até brincou uma vez, né, meu batera, ele é cheio de tiradinha, ele não pode ouvir uma tiradinha dessa, uma oportunidade. Eu tava uma vez contando um testemunho, e ele ouvindo, eu tava falando que, eu falei, irmãos, tinha vezes que meu sovaco pregava para mim. Porque era só apertar debaixo do braço que eu me lembrava que Jesus era real. Aí eu vi o Chechel caindo na risada. Esse cara tá rindo. Daqui a pouco ele chegou. Rodi, sabe como é o nome do teu sovaco, cara? Falei, qual? Aí ele, é Axilas Malafaia. Aí ele pregava para você, cara. Falei, meu Deus do céu. Isso é coisa do Chechel, quem conhece ele sabe que ele é uma figura, a mente dele trabalha muito rápido. Eu sei que esse processo ele foi, o Senhor ele foi se revelando para mim naquele nosso estilo de vida recluso, era eu, a Ali e as irmãs. Só que ao mesmo tempo eu estava tendo compromisso com a banda todo fim de semana. Eu tentava me comportar normal, cara, eu tentei muito ser normal. Eu tentava... Só que eu já não fumava mais. Só parou de fumar, parei. Estranho. Minha conversa começa a mudar. Estranho. De repente, eu começo a me sentir mal naquele ambiente. De repente, aquilo ali já não está mais agradando o meu coração. De repente, eu começo a perceber por que esse desgosto que eu estou sentindo. Por que eu não tenho mais prazer nisso? Sendo que eu tinha. Eu comecei a perceber, cara, eu estou ficando diferente. E eu percebi que Jesus estava me dando uma vida real agora. Agora eu tinha uma vida real. Agora eu tinha uma vida, cara. Eu tinha vontade de falar com os meus pais. Eu tinha vontade de contar para eles que eu não usava mais droga. Eu tinha vontade de compartilhar isso com todo mundo. Tinha uma vida real acontecendo ali. A bondade do Senhor, ele me atraiu para ele porque ele é bom. E tudo que ele estava fazendo na minha vida era tão bom que eu falei, cara, isso é muito bom. Todo mundo vai achar bom. Quando todo mundo souber como Deus é bom e que Ele me fez bem, todo mundo vai achar bom. Só que chegou um tempo que eu não aguentei mais ficar lá. E para mim foi algo que eu... Se eu pensasse muito, eu não sairia da banda. Só que chegou um fim de semana que naquele fim de semana foi meio que o papo do esse é o último. E eu... decidi que aquele era o meu último fim de semana com a banda. Naquele fim de semana eu decidi, cara, esse é o meu último fim de semana. E aí eu dei a notícia para eles na segunda-feira. E na segunda-feira eu saí oficialmente da banda. Eles ficaram muito bravos comigo, com toda a razão. Com toda a razão. Você mudou de vida, tomou uma atitude que mudou a vida de todo mundo ao teu redor e ninguém escolheu isso. Natural, ficaram com raiva. Foi um período que eu conheci a bondade de Deus por outro prisma, porque agora minha vida ficou um caos. Agora todo mundo que me amava me odiava, agora minha família achava que eu estava louco, agora meus amigos desapareceram, agora eu era a vergonha daquela geração que me aplaudia.
Agora eu era o traidor do rock, agora eu era um cara que não pensa em ninguém, agora, e eu estava querendo só dizer para todo mundo, cara, ele é bom. O que ele fez em mim foi bom. É, cometi muitos erros, porque depois com o tempo você aprende que a melhor coisa é ficar calado, simplesmente deixar Deus fazer a obra dele. Eu quis me justificar, e parece que quanto mais eu falava, mais complicava tudo. Eu sei que a gente entrou num período que eu acho que eu comecei a entrar até numa certa depressão. Mas a gente percebe que essas estações, elas te empurram para mais de Deus. E é uma pressão tão preciosa. Porque do jeito que você está, você vai morrer, cara. Você vai enlouquecer. Você precisa se mover. E aquela pressão empurrava para dentro de Deus. Tipo, cara, eu ia para a palavra de Deus, eu não entendia nada, mas eu queria conhecer. E aí a palavra começava a me dizer o que estava acontecendo comigo. Eu me lembro de um versículo, cara, que esse me marcou. Quando eu estava chorando um dia, sofrendo, todo mundo me xingando, eu li: bem-aventurados sois vós quando os perseguirem, injuriarem e mentindo fizerem todo o mal contra vocês. Grande é a sua recompensa, porque fizeram assim com os profetas que vieram antes de vocês. Eu falei, cara, o que está acontecendo comigo então? Você começa a perceber que tem algumas preciosas promessas da Bíblia que ninguém quer pôr na caixinha. Tipo, vocês serão odiados de todos pelo meu nome. Eu comecei a perceber, cara, isso é por causa do nome dele. A ficha começa a cair, cara, é muito maior do que eu. Ele fez algo em mim. Ele me trouxe para perto dele para que eu conhecesse. Eu comecei a perceber, cara, eu acho que Deus está querendo usar a minha vida para chamar a atenção de outros. Eu percebi que do jeito dele foi extremamente eficaz. Nem sempre é o jeito mais prazeroso. Eu estava no auge da minha carreira, no lugar que todo mundo podia me ver. E lá ele pegou a minha vida, ele virou ao avesso. E todo mundo, gostando ou não, viu o que aconteceu. Ele fez o nome dele conhecido. E eu comecei a experimentar o prazer de andar na direção do Senhor. A Bíblia diz: achegai-vos a Deus e Ele se achegará a vós outros. Não significa que Ele não esteja com você. Está falando de manifestações da sua presença. Cada passo que você dá para dentro de Deus, você sente aquela atmosfera cada vez mais intensa, mais profunda. É aquela alegria na alma de fazer a vontade do Senhor. Quando você faz o que Ele te mandou, você sente um gozo na alma que você fala, cara, é para isso que eu nasci. Eu comecei a experimentar o prazer de compartilhar Jesus com os outros. Eu comecei a experimentar o prazer de ouvir a palavra de Deus. Eu comecei a experimentar o prazer de ir na casa do Senhor. E por mais que as igrejas parecessem religiosas, e meio, umas muito de um jeito, outras muito de outro, eu tinha a Bíblia que me falava do templo. E eu vi aqueles cristãos, no livro de Atos, indo todos os dias ao templo. Então, toda vez que eu estava entrando numa igreja, qualquer que fosse, eu estava entrando no templo do Senhor, porque um dia Jesus tinha entrado na minha vida. Eu estava numa atmosfera que a palavra de Deus, ela estava sendo meu alimento, meu suporte, a minha proteção, meu amigo, estava sendo meu conselheiro, estava sendo tudo ao meu redor. E Deus começou, então, um processo de me levar a lugares para eu contar o que estava acontecendo na minha vida. Como eu estou fazendo hoje, 14 anos depois. Sabe, hoje eu estou num momento da minha vida que está interessante, está engraçado, parece que a obra está começando a começar. Hoje eu sou convidado para ir a muitos lugares, para pregar a palavra de Deus. E Deus, por sua infinita misericórdia, tem me dado algumas mensagens que têm dado fruto por aí. Mas tem uma mensagem que Ele escreveu em mim. E essa é muito poderosa, porque essa não tem a ver com a minha revelação, não tem a ver com o esforço meu, não tem a ver com a minha fé, não tem a ver com o meu desejo, tem a ver com a bondade dele de me alcançar quando eu nem sabia que ele existia. Sabe, para mim é um prazer poder compartilhar com vocês algo que, uma história que, bom, a gente escolheu uma fé que não pode mentir, então vai ser sempre a mesma história. Eu não vou ficar inventando, incrementando. É a mesma história. É de como ele um dia chegou, de como ele fez, de como ele atraiu os meus olhos. E estar hoje aqui te mostra que até hoje ele continua sendo interessante como ele era no primeiro dia. Até hoje ele continua manifestando a sua bondade como no primeiro dia. Até hoje ele continua estendendo a sua misericórdia, porque a gente não para de falhar.
E Ele está lá amando a gente, nos ensinando, muitas vezes dando um pedala, mas não é um espancamento. Deus, Deus não está acabando com você, Ele só está te falando que você está indo pelo caminho errado. Ele está querendo te tanger para o caminho certo. É a vara, é o cajado, consolando. A gente começa a perceber que Ele é bom em todo tempo. O que eu queria deixar para vocês, querido, é que há um motivo maior para a gente estar com Ele. É maior do que os nossos desejos, do que aquilo que a gente quer que Deus faça na nossa vida. É maior do que um milagre que você precisa. É maior do que o sentido que você quer encontrar para a tua vida. É a bondade do Senhor. Ele é bom. Ele é bom.